Olá pessoal, aqui é o Ririu. Vamos continuar a nossa campanha com a Abyssinia. Eu creio que nós estamos ficando meio que sem opções, já que os únicos alvos que eu tenho ainda é Berbera e Alodia. Tulonid estão meio poderosos, pelo que eu pude ver aqui no Ledger. Independentes, tá. Egito, ó. Egito tem 9 mil soldados. Ou seja, sem eu esperar eles quebrarem, nossa sucessão é sem chance. E o sultão lá tá com 32 anos só, então vai demorar um pouquinho ainda. Fora isso, o que que nós temos? Vamos ver aqui, conselho. Ah, meu chanceler tá lá em Sand, fabricando um claim que tá sob cerco. É bom. Estou em guerra com quem? Contra a Croácia. Ou algo do tipo. Os claims que eu tenho aqui é. Bom, já tenho um pra Sand. Então poderia trocar de lugar, tá? Aziut. E Lori. Tá no meio do Cafundó de Judas, tá ok. A minha esposa tem Importite. Cartão aliados. Benevento. Bari. É, não é uma grande coisa pelo jeito. Religião. Religião também tá complicado. Aquitânia tá até que tá forte. Incrível que pareça. E o resto todo mundo meio quebrando o pau. Fora com o Mani, que também tá forte. E os bizantinos nem se fala. Ah, enquanto isso, deixa eu ver o que eu posso mandar o cara fazer. O cara tá ganhando ou perdendo a guerra? O cara tá perdendo. Bom, ele vai ganhar a Croácia. Então, deixa eu ver, cadê o meu carinha? Vou dar ali. Tentar ali, não custa. Tem tropas, impostos. Descobrindo esquemas e proselitizando ou convertendo. Fora isso, eu tenho que esperar um pouco os meus leves se recuperarem. Não tem muita opção quanto a isso. E os meus retinues, eu posso recrutar, mas não, acho que eu deveria recrutar uma cavalaria agora, então vou esperar um pouco. Posso prender o Duque de Afar. Quase certo que ele não vai se render. Então, por enquanto deixa quieto, deixa eu ver o que mais eu tenho aqui.
display. Aqui eu posso aumentar. Vamos lá. Tecnologia, nada para descobrir. Intriga, ainda tentando matar o. É justamente esse cara que eu tô tentando matar. Facções, nada demais. Religião. Tem duas de 5. Precisa de Antioquia, Jerusalém e Alexandria. Nenhum deles é fácil. Mas já casou, esse cara que tem um lá em Amalfi. Ok. Mas como eu disse, por enquanto não tem muito o que fazer a não ser esperar os meus elfos se recuperarem um pouco. O herdeiro chegou na. E é ruim pra caramba. Isso acha alguém pra casar. Mais uma princesa do. Para o romano. Garré. Outra aqui. Isso é o que importa. Dinheiro, prestígio, prestígio, melhor. Ele morreu. Tem algum claim? Não, não tem. Vamos esperar que os filhos tenham. De medida está aprovado. Ah, foi aprovado. Dobro de leves, é bom. Já. Ok. Contra a Hungria? Tá, vamos aceitar. Tenho minhas dúvidas que alguém da Hungria vai querer vir pra cá, mas, né? Te ajudo. Claro. A opção continua naquela. E tenho meu filho pra eu educar. Não tem terra, mas que terra que eu vou te dar? Enquanto não tem muito o que fazer, tem que esperar. Tem esse baronato que eu podia te dar aqui. Ah, por enquanto deixa quieto. Oh, 100%. Ah, claro, é o carinha que eu. Não, é outro doido aí. Mas apoiado pelo Duque, porque eu. Ali herdou, ok, mais um que morreu.
Ótimo, reforços. Vamos ver aqui agora. Só para ver, vamos tentar prender o cara. Eu consegui prender com 100%. Também vendo o cara que eu tô querendo matar também. Ele mesmo. Ok, então. Os assaltos continuam quebrando o pau ali, mas sem resultado prático. O que vocês vão estar com eles ali? É complicado. Vocês estão em guerra com... pelo que ainda? A fúria contra por na pata. O quê? Minha filha morreu! Eu não morri. Que amor. Pelo menos me deixou uma neta. De alguma coisa, o jeito morreu no parto. Não, morreu por pneumonia. Ok. Fazer o quê? Não, posso usurpar a loja. 60 gold, será que vale a pena? Tá, o Hakim resolveu pedir o. Ok. Tá. Vamos prometer pra ele. O menor das aranhas faz meu filho Ambasa gritar e correr pra se esconder. Ok. Esse aqui. E ainda conseguiu ganhar o Brave. Tá bom? Muito bom. Ah, vamos ver o que vai dar aqui. Não deu nada. Aparentemente. Gastei dinheiro e continuo sem poder atacar ele. Só já trouxe. Não, não posso declarar. Deixa quieto, por enquanto. Os caras estão conseguindo perder a guerra. Sério. Tá, eu vou te dar um. Te dar aquele baronato lá, ó. Bom assim? Ótimo. Fique contente. Katsumin, Gohan, Damod, Shiwa, Nobatcha, Blemia. Nobatcha. Uma revolta bacida aqui.
dos Estados Unidos, que é o que eu preciso. Nada. Onde é que termina essa paz aqui? 116, 918. O cara conseguiu lá em Usora. 177. Nossa. Como é que eu posso mandar o cara agora? Tô aqui em Sirte. Eu vou mandar pra cá, só pra ver o que que é. Minha mulher tem claim aonde, afinal? Aqui. O cara tem aliado soldador de Genoa. Interessante. Mas vamos esperar os meus... Deve-se ficar em 100% primeiro. 666. Tudo a ver. Não ser herdeiro de nada aqui. De um monte. Mas não conseguem matar o cara. Não sei como é que pode. Eu não vou sair dando dinheiro pro pessoal também. Eu tô com 3 ducados aqui. Espero que eu tô. Ou eu muito me engano, ou isso. Então, como não tem muita opção, vamos dar logo esse ducado para ele. Posso? Sim, por que eu não posso dar o... Ah, também, deixa quieto. Tem practice mais um Yaksun. Uma Sata ganha. Como é que é má? Sata? Sata? Não. E o cara realmente tá perdendo a guerra, mas como isso? Como é que os caras me conseguem perder a guerra? Ah, finalmente, o Conte Papassinen de Nobatia, conseguiu colocar um homem na prisão. E vão tentar o velho esquema da fuga, vamos ver. Tô ganhando aqui 11 ainda por mês. Tá bom, tá bom. Ótimo. Esse não me incomoda mais. A cria dele também não gosta de mim. Ah, ok. Quer dizer que tem o meu próximo alvo.
Será que alguém vai me apoiar? Quer dizer, será que alguém não vai me apoiar? É, eu não sei, mas eu acho que tu não vai chegar aos 8 anos. E o herdeiro é irmão dele. É um dos irmãos dele. Já? Ah, esse aqui é da queda do parapeito. Vamos lá. É. Foi pro saco também. Sumiu o outro irmão dele. Depois tem mais um irmão. E tem mais uma. Que também não gosta de mim. Posso? Por que não? Posso sim. Vamos lá. Agora o outro duque lá que vai. Ah, uma das empregadas. Vamos ver o que ela vai fazer. E o cara ainda conta com todo mundo. Bom. O guri já não gosta de mim, não faz diferença. Foi sufocado por um travesseiro. Também não gosta de mim, ok. Não tem problema. Fazer o quê? Até entrar aparecer alguém que gosta de mim, vamos ter que ir dando um jeito, como se diz. Ah, o meu irmão clama que ele seria o melhor. O carinha aqui tem 16 e ele tem 19, ó. Concordo. Mas então vai trabalhar. Lá finalmente cheio meus leves. Ah, também foi. Ah, contou pro povo, mas azar. Faz parte. Ele foi o Duque de. Não, ele não conseguiu e contou para todo mundo. Ah, isso, ok. Não, matei sim. Peraí. Sumiu outro que não gosta de mim. Vamos lá então. Quem é que é o herdeiro dele? Possível que um dia não vai chegar ao ponto que eu vou ser herdeiro.
ou alguém que goste de mim. Cento e sessenta por cento. O cara gosta de mim, deixa quieto. Tá de Lore. Ah, da minha. Eu mesmo tenho um claim, tá. Ah, aqui na George. Como é que tá a Georgia, será? O Gris tem 3 mil soldados. Os caras tem 9 mil. O que eles ainda não conseguiram? Deixa eu ver aqui. George. Galícia. Veneza, Chipre, Cirenaica, Jutland, Livônia, Genoa. Cadê a George? Neápolis, Arbórea, Valladolid, Madrid. Cadê a George? Andaluzia, Egito, África. Aqui é George. 5 mil soldados. Eu, a princípio, tenho 4 mil. É, tem que esperar um pouquinho, eu acho. Esperar um pouquinho, mas nem tanto. Que eu vou. Certo, aqui também. Só aqui. Tá. Tô com os meus leves recuperados, meus retinos praticamente também. Então, vamos fazer uma guerrinha. Mas isso fica pro próximo turno. Até lá!